Turma, vamos para mais um caso clínico, mais um caso que chamou a atenção nessa semana nos nossos atendimentos da clínica. Na realidade, esse atendimento já vem de algumas semanas na qual a gente acompanhou um paciente com COVID-19, que teve uma pneumonia por COVID-19 e, por coincidência, na detecção diferencial do vírus, era por uma variante, a variante Ômicron. Então, a queixa desse paciente no nosso consultório foi falta de ar. Falta de ar, hoje, no nosso panorama, principalmente no panorama de pandemia, a principal hipótese ainda vai ser COVID-19. Mas vocês vão ver que a gente tem que descartar outras patologias, outras entidades que podem evoluir com falta de ar. E essa descarte de patologias envolvidas na falta de ar é que é um tema bastante interessante, principalmente no nosso contexto. Então, o caso clínico de hoje é falta de ar. Então, segue até o final, porque primeiro tem a vinheta. Falta de ar já era uma queixa extremamente comum nos nossos atendimentos, comum nas nossas emergências. No entanto, no panorama da COVID-19, na pandemia da COVID-19, essa queixa de falta de ar virou praticamente uma rotina. Todos os dias nós atendemos pacientes com essa queixa de falta de ar. E é o nosso maior desafio hoje é saber se é COVID, se é H3N2, se é um tipo de resfriado comum, se é uma doença cardíaca descompensada, se é uma pneumopatia descompensada naquele momento, ou se tem outra causa que não é entidade infecciosa. Esse talvez seja um dos nossos maiores desafios. Trata-se de um homem de 63 anos, um homem já idoso, que procura os nossos serviços da RL Medical Center com queixas de falta de ar. No momento da consulta, o paciente relata que teve febre e ainda está tendo febre há mais ou menos uma semana, há mais ou menos 8 dias, e que essa febre não era só sentida, era aferida, sempre acima de 38. Além disso, esse paciente foi a um ambulatório, foi a uma farmácia de onde foi prescrito um tratamento. Basicamente, aqueles kits que eram feitos nas síndromes gripais desde 2020. E, uma vez prescrito, ele fez uso exatamente como foi orientado, mas por volta ali do sexto, sétimo dia, ele começou a apresentar, foi piora do quadro clínico, abrindo um quadro de tosse, falta de ar e febre persistente. Devido a esta piora, os familiares decidiram procurar a RL Clínica Integrada nos serviços da RL Medical Center. Chegando à RL Medical Center, após colher essa anamnese sucinta, fomos ao História Patológica Pregressa. De História Patológica Pregressa, o idoso não tinha praticamente nada. Ele não tinha diabetes, ele não tinha pressão alta, pelo menos até então ele não referia e nem havia exames que comprovassem. Bebia ali um etilismo social, mas que para nós chama atenção porque entra no nosso fluxograma de síndrome gripal como um fator de risco, como uma comorbidade agravada. Também já tinha recebido duas vacinas da Coronavac, estava aguardando o reforço, mas ainda não havia sido chamado, houve um desencontro de informações, motivo pelo qual ele só tinha as duas vacinas. De hábitos, ele não relatava nada, e quando a gente insistiu, diga pelo menos uma coisa que você gosta de fazer, ele disse: eu assisto filmes e converso com os meus amigos. Ou seja, de hábitos, ele não tinha nada patológico, ou pelo menos nada que chamasse atenção naquele momento. Continuando o nosso método clínico, agora nós vamos para o exame físico. No exame físico do idoso, cabeça e pescoço eram simétricos, não se palpava adenopatias, mas a horoscopia, realizada com iluminação direta por lanterna e abaixador de língua, mostrou uma hipertrofia com hiperemia e algumas placas esbranquiçadas, não muito bem caracterizadas. O tórax era simétrico, mas a ausculta pulmonar dele tinha crepitos, tinha roncos, tinha sibilos.
todos esses ruídos adventícios de forma difusa em ambos os semitórax, dispersos e sem poder definir exatamente aonde era o campo mais acometido. Além disso, o idoso estava taquidispneico, com uma frequência respiratória de 27 contada em pelo menos 2 minutos consecutivos, e ele já estava hipossaturando, com uma saturação de 92 em ar ambiente. Só pela história clínica colhida, de forma mesmo que sucinta, e pelo exame físico realizado por mim naquele momento, aquele idoso já poderia ser classificado como uma síndrome respiratória aguda grave. Havia sopro de regurgitação mitral e também uma discreta taquicardia, com a frequência cardíaca de 135, e já uma instabilidade hemodinâmica, pois a pressão arterial dele, verificada também em dois episódios, mesclava aí entre 97/61, mais ou menos 9/7 no popular. Então, era um idoso com uma síndrome gripal grave, aguda e grave, que é o SHAG, mas que já tinha comprometimento de pelo menos dois órgãos, que era o pulmão e um acometimento cardíaco, que ele já tinha sopro, que ele não sabia que tinha. Então, prosseguindo ao nosso exame, vamos para o abdômen e para os membros. Abdômen era inocente, indolor, sem visceromegalia, sem sinais de peritonite. Os membros, tanto superiores como inferiores, não havia nenhuma alteração aguda. Andava, movia, mantendo um grau de força e sem isquemia, sem sinais de cianose periférica. Diante dessa gravidade e diante das nossas suspeitas diagnósticas, é óbvio que nós iríamos abrir mão de uma gama de hipóteses diagnósticas. Dentre as hipóteses diagnósticas, é óbvio que as duas principais causadoras de síndrome gripal aguda grave estariam elencadas em primeiro lugar. Nossa primeira suspeita, COVID-19, porque a infecção pelo coronavírus está em voga e é uma das principais causas de síndrome respiratória aguda grave, principalmente no idoso. Mas poderia ser um caso de influenza por H3N2, principalmente nos idosos que nem foram vacinados ainda esse ano. É óbvio que a gente não poderia descartar as duas principais causas de falta de ar e dispneia progressiva aos esforços, que é a doença pulmonar obstrutiva crônica e a insuficiência cardíaca descompensada. É claro, como ele não havia relato de tabagismo, a gente deixa essa DPOC meio que afastada, mas vale lembrar que não é obrigatório a presença do tabagismo na vida pregressa desse paciente. Alguns pacientes apresentam DPOC desencadeada por outros processos que não tabaco. A insuficiência cardíaca, essa entrou principalmente no contexto do sopro, porque se o paciente adquiriu um sopro de regurgitação, muito provavelmente ele tem uma hipocinesia ou ele tem uma lesão de alguma musculatura ou de alguma parede do coração, porque está regurgitando, então a válvula está falha, a válvula está insuficiente. Então, diante das nossas hipóteses diagnósticas, nós fomos para os nossos exames complementares. E é claro, agora, como trata-se de um paciente com uma alta gravidade e com uma alta capacidade de instabilidade do quadro clínico, inclusive com iminente morte, nós poderíamos abrir mão de mais exames. Então, vamos pedir exames, todos os exames de gravidade. E foi o que nós fizemos. Nos nossos exames, pedimos hemograma. Hemograma mostrou aí uma discreta anemia com a leucocitose e com um diferencial praticamente igualando os neutrófilos aos linfócitos. Plaqueta praticamente normal, PCR extremamente alto, quase 17, falando a favor de um processo inflamatório em voga, de um processo inflamatório em atividade. Como nós dispomos do teste de swab nasal, colhemos logo para coronavírus, porque eu não sei se vocês lembram do nosso fluxograma, nós fazemos o teste do COVID até mesmo para descartar a influenza ou confirmar o diagnóstico de COVID-19, porque uma vez confirmado fica mais fácil da gente tratar. E prontamente o teste positivou, foi detectável. Só por esse teste de swab a gente já pode diagnosticar o paciente como COVID-19 e muito provavelmente ele está padecendo de uma pneumonia causada pelo coronavírus. É claro, esse mesmo material de swab que nós colhemos para detecção rápida do nosso teste rápido de coronavírus,
Nós mandamos ao laboratório para fazer o diferencial viral, para a gente tentar detectar qual é a variante viral que este paciente está sendo comprometido. É óbvio que também fizemos glicemia, pela história, borderline, não sabia direito se tinha ou não diabetes e deu 137. Pelo resultado de 137, eu queria que vocês não diagnosticassem o paciente como diabetes, primeiro, porque é só um exame. Segundo, existe a hiperglicemia relacionada ao processo patológico, ao processo de internamento, ao processo de doença vivenciado pelo paciente. Então, uma única glicemia alterada isolada não pode ser diagnóstico de diabetes. Pedimos troponina que foi negativo, justamente para a gente saber se havia sofrimento de miocárdio. Pedimos enzimas hepáticas que com AST de 79 e o ALT de 89. Pedimos função renal, a função renal já apresentava indícios de comprometimento renal, quer seja pela idade, quer seja pela infecção vigente, com uma ureia de 131 e uma creatinina de 1,51. Pedimos também CPK. Lembra que no nosso fluxograma o CPK era um critério de alerta? Mas o CPK dele deu quase 1.000, ou seja, é um paciente que tende à gravidade. O dedímero dele aponta ainda mais critérios de gravidade, porque deu 1.527. Lembra que o dedímero é uma enzima relacionada principalmente a fatores protrombóticos. Pedimos também fatores da coagulação, mas não mostraram alterações, como o TTPA de 31, o TAP de 12 e o INR em torno de 1. Sódio e potássio dentro dos limites, com sódio de 141 e o potássio de 4,7. Ou seja, dos exames bioquímicos realizados, nós temos aí uma leucocitose às custas de uma linfocitose, nós também temos um CPK aumentado e um dedímero aumentado, nós temos uma discreta anemia e o principal, um teste positivo para coronavírus que aponta que neste momento o nosso diagnóstico é pneumonia pelo coronavírus, ou seja, COVID-19. Procedemos à complementação de exames que, na minha opinião, naquele momento só precisava de mais dois: o eletrocardiograma, para descartar uma lesão cardíaca no eletrocardiograma, e uma tomografia de tórax, para a gente estimar qual o percentual de pulmão comprometido. O eletrocardiograma é discreto, com um ritmo sinusal, uma frequência basal, sem sinais de isquemia aguda, sem sinais de bloqueio, sem arritmias vigentes e sem sobrecargas ventriculares. E nós procedemos à tomografia de tórax. E na tomografia de tórax, opacidades em vidro fosco. Olha aí como a opacidade é muito característica do coronavírus. Aliás, de pneumonias virais. Mas essa opacidade bilateral, mais periférica, é mais característica do coronavírus. E a gente vai prosseguindo o número de opacidades. Você vê que a opacidade em vidro fosco apresentada na tomografia compromete todos os pulmões e bilateralmente. E se nós estimarmos a área de comprometimento, ela varia aí um pouco mais do que 25%, chegando aí em torno de 40% dos pulmões. Finalizado o nosso diagnóstico, pois agora nós temos o teste que comprova a presença do coronavírus no corpo e uma tomografia de tórax altamente sugestiva de uma pneumonia por coronavírus, nós podemos iniciar o tratamento. Como o paciente apresenta sinais de alerta e principalmente uma propensão à infecção secundária por outros micro-organismos, inclusive bactérias, nós optamos por um internamento. Como o paciente não aceitou o internamento nos hospitais sugeridos, nós fizemos o internamento pela RL Home Care, na qual nós internamos o paciente dentro de casa e mantemos um suporte de hospitalização dentro da casa do paciente. Começamos antibiótico terapia principalmente para cobertura de atípicos, que também a gente já discutiu no nosso fluxograma. Embora o antibiótico não tenha efeito sobre o vírus, ele tem efeito sobre micro-organismos, principalmente bactérias que causam pneumonia atípica em vigência de outras infecções.
Iniciamos corticoterapia, orientamos sobre os sinais de gravidade, tanto para o paciente como para a família, para saber nos informar e nos ativar se por acaso nós não estivéssemos no horário de visita domiciliar. Acalmar sobre a evolução do caso, o paciente já estava com a evolução de aproximadamente uma semana, então os próximos dias seriam críticos para definir se ele iria para uma terapia intensiva ou se ele permaneceria em internamento domiciliar. Oxigenoterapia de resgate, também fornecemos o oxigênio para deixar o paciente, caso houvesse dispneia, caso houvesse piora da dispneia, ele saber usar e ter ali de suporte de acesso. Reavaliações diuturnamente, quando não ia a enfermeira e o médico, e assim sucessivamente. E também existia ainda as evoluções por telefone. E instituída a terapia e concluída todo o período de terapia, o resultado é muito bom, e o que nós observamos foi o completo bem-estar do paciente com alta e seguimento pós-internamento. De tudo isso, nós tiramos as mesmas conclusões que nós vimos tirando nos casos passados. A história clínica do paciente com anamnese, o método clínico com anamnese associada ao exame físico guiam as nossas condutas para a solicitação de exames. As solicitações de exames, mesmo em pacientes graves como esse, são guiadas pelo método clínico. E, se guiadas pelo método clínico, dão subsídios para a gente fechar um diagnóstico mais precocemente, e fechando o diagnóstico mais precocemente, nós temos como instituir um tratamento de forma direcionada, adequada. Por isso, mais uma vez, nós chamamos a atenção do método clínico. Outra, uma vez diagnosticado, o tratamento deve ser individualizado. Não existe esses kits de COVID-19 que tratam todo mundo. Muito pelo contrário, alguns deles causam até prejuízos ao paciente, como já aconteceu também aqui na clínica. Então, o seguimento e o acompanhamento é individualizado de acordo com cada paciente. Então, mais um caso clínico de relatado, mais um caso clínico importante, nos chamou a atenção pela forma como que se apresentou, e a tomografia é muito ilustrativa, vale a pena ver. Então, se gostou do vídeo, dá like, compartilha com teus amigos, difunde informação. Até o próximo vídeo. Tchau, até o próximo caso clínico.